Uma equipe especializada do Instituto Mineiro de Agropecuária da Regional de Governador Valadares realizou uma força-tarefa na área rural do município de Mantena com o objetivo de controlar a população de morcegos que se alimenta de sangue. O mamífero é o principal transmissor da raiva animal. Em função do caso do idoso de 60 anos, que é da cidade de Mantena, diagnosticado com o vírus da raiva, os profissionais do IMA iniciaram uma investigação no local onde aconteceu o acidente com o objetivo de identificar as colônias de morcegos da região. Propriedades rurais, casas e cavernas foram vistoriadas. Os agentes também orientaram alguns produtores rurais sobre a vacinação dos bovinos que deve ser realizada anualmente. A Secretaria de Saúde do Estado Capixaba segue monitorando o caso junto ao município de Mantena. O paciente de 60 anos permanece internado, mas não foi informado o estado de saúde dele.